Peraí, Fábio, peraí. Olha, vês? Eu estava a tentar partir a cana, viu? Pá! Quem foi? Olha, eu tenho os pés molhados, mano. Eu também. Costa aqui. Vou tentar andar para aqui do outro lado? Vem aqui, estou vendo a pé se consegue passar, porque não deixa de me mentir. Bring an old school sound to the new shit. Devia estar encantado. Peraí, Fábio, peraí. Peraí, peraí. Como é que seja aqui os guiadores? Oi, vê lá. Entrelaça. Peraí, peraí. Entrelaça. Assim. Olha, ou vai, suba o oivo. Peraí, eu também. Olha, eu tenho que dizer obrigado. Deixam bem tudo na puta das coisas.
Aqui temos, olha, temos todos os pés molhados, se foda. Olha, não, estamos a ver para lá. Olha, eu estou todo molhado, cara. Que interessa é se você está em frente. Olha, onde é que estava aquela carrinha branca ali? Acho que é...
Thank you.
¿Tú qué fue? Las rascadas no te atreves a nada, ¿eh? Así sin no nada. ¿Cuándo? Los no, consigue bien. ¿Cuándo? Y es que no te ríes mal detrás. No hemos ni abrir ni nada y eso no, se no, sobra. ¿Qué es que tienes a dar ahora? ¿Pues es los cuates? Sí. Y comías a tu frente y estaba a ver onde é que tu tinhas, sentia-me igual. Pois, mas assim tu já me segues. Estás a perceber? E basta tu me veres à frente. Se tu me veres à frente. Eu não vou vir atrás de ti. Olha lá, e são brancos, mano, olha lá. Ei, moço. Olha para ti.
caixa, como é que é?